o Coringa. Onde, Ioio? Diga onde é a casa de diversões do Coringa, enquanto ainda pode falar. Ih, tá na ponta da minha língua. Eu vou te ajudar a tirar. O juiz Dent foi sequestrado ontem à noite. Pra onde o Coringa o levou? Mesmo que eu soubesse, não ia adiantar nada, Batman. A essa hora, ele já deve estar morto. Assim como você.